Que susto, caralho. Let's go. Vai tá de kart, mano. Nossa, Gusta Monster. Cara, que velocidade é essa? Mentira. Se me salvar, eu tenho DH, hein? Onde que é esse portão? É 8? Rapaziada, ele tá parado no portão. Ele tá com medo de eu pular, galera. Ele tá com medo de eu pular do gancho. Oh, vem, vem, vem de fininho. Vem de fininho pelo T aqui e me salva, mano. Ele tá com medo de eu pular do gancho no endgame. Ah, dava pra ter poupado. Ali vem a pop. Oxe. Wraith estratégias. Que play. Não, não. Que jogada do Spectre. Que jogada do Mano Spectre, mano. Consegui fazer minha missão. Nossa, que sucesso. Gostei do bate-guiva dele. Faltou só derrubar o cara machucado depois, né? Chega o chefe. Pego pro Seusta. Muito cedo, meu mano. Double back. Nossa, combo muito monstro. Carregado pelo combo, parte 10. Ah, mano, o cara deu W em mim. O quê? Não, eu vou embora. Eu vou embora. Literalmente, eu vou embora. Meu Deus, o que ela fez? Ela tá fazendo, cara. Por que que ela...
Ah, cara, qual a chance, velho? Nossa. Não é possível. Um, dois, três. Ah, velho, o cara deu cinco mind game aqui. Oxi! Ele se assustou com o quê? Não, são do dois aqui. Cai você, corre daí. Puta que pariu, ele tá em mim mesmo. O cara virou um zóio do nada. Puta que pariu, puta que pariu, irmão. Tá comigo, cara, mano. Tem nem, cara. Ele pegou. Ué, ele foi pegar abóbora do nada. Caralho, tá muito rápido. Galera, entra void. Mano, ele virou uma máquina de quebrar abóbora, velho. Mano, ele tá muito rápido, socorro. Eu sou o Halloween. Ok, tipo, ah, ele tá sugando, foda-se, suga e pega o Vand, hein, véi. Ô, ele deve tá 9-9, eu acho. E tá, a lápide? Tá. Cara, o pior é que a lápide deixa ele muito rápido, velho. A lápide não, abóbora. A lápide. O Halloween virou em vocês aí. Galera, ele só ganha speed, ele não ganha debuff. Ele ganhou 3 speed seguidas, sério? Sim. Puta que pariu. Puta que pariu. Ai, ai, ai. Não é? Não, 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 sai. Acho que sai com 3, sim. Portão 6, hein, portão 6, hein. Ó. 6, 6, 6. É agora ou nunca, quem morreu, morreu. Você tem elite, Gustavo? Tem fazendo a jungle dropada? Tem fazendo a jungle dropada? Eu dropei, eu dropei, eu dropei. Tem uma pallet dropada no meio também, não? Aqui, ó, jungle. Aqui, ó, aqui, ó. É janela da jungle, eu acho. Ah, não, tem a parede. Nice. Ah, já a tela deu. Ele vai abrir o locker, cara. Ele tá procurando aqui, mano. Ah, se ele abrir esse tá na for eu... all. Eu quito indo. Mas... Tô procurando aqui ainda. Ele vai abrir. Ele vai abrir! Não, já era. Ah, tu tinha desse ainda! DH e salvou. Espera, espera, espera. Ele vai esperar o DH. Meu Deus! Gusta, popa esse gen, mano. Vou tentar, mas acho que ele vem aqui, né? Não, tu popa isso aí, mano. Eu vou contigo, eu vou contigo, eu vou contigo. Não popa, o Vand vai ter que te ajudar pra popar isso aí. Realmente. É isso. Nice. Vou tentar, mano, seja o que Deus quiser. Ele me vê, eu troco. Fácil. Cara, o Bojack é uma máquina de tanque, velho. Nossa! Nice, mano. Como assim tentar, velho? Isso é um xaropinho? Nem fodendo, velho.
Piquei, rapaziada. Meu Deus.